Chevrolet Cruze. Esse carro ele costuma dar um barulho e acaba confundindo muita gente. No caso desse carro aqui, ó, ele já veio de outra oficina. Trocaram o braço da caixa, terminal, bieleta a fim de resolver esse problema. O barulho é característico, como se fosse um barulho na caixa de direção batendo, parecido com bieleta mesmo, mas é apenas a bucha da barra estabilizadora. Sempre for pegar um carro com esse tipo de barulho, faça um teste. Solta as duas bieletas, verifica se ela tem resistência, ó. Agora tá com resistência, tá? Se ela não tiver com resistência nessa barra, se ela tiver toda molenga, tem que trocar essa bucha aqui. Para fim de teste, o que nós fazemos aqui? A gente põe um calço embaixo dela, um pedaço de uma correia mesmo, uma correia de multi-V, apenas para teste. Coloca um calço dela, você levanta, solta aqui esses parafusos da suspensão, solta, abaixa um pouquinho, coloca o calço, aperta e dá uma volta no carro. Volta a ter resistência, aí dá uma volta no carro. Vê se aí resolve o seu problema. Se resolver, troca as duas buchas da barra estabilizadora, você vai ficar com o seu carro zero de novo. Valeu!